Marquinhos, manda um salve fingindo que tá chorando, que eu escorrego delicioso. Salve, Critical! Caralho, eu sou um ator, mano, porque meu olho tá querendo lacrimejar, velho. Eu acho que eu consigo chorar se eu forçar, velho. Mando salve do Amumu Marquinhos. 3 meses, meu mano. Ah, vamos nessa! Aproveitar que eu tava lacrimejando, porque banei o Kindred, tá muito forte, velho. Aí eu tô dando pra armaban Kindred agora, em vez de Rengar. Rengar tá mais suave de lidar. Pô, infelizmente o time vai ficar full AD, velho. Eu precisava ir de Fiddle, porque Fiddle é bom contra Akali, velho. Lança a braba aí, Brider. Sem medo do amanhã, dog. Ó, pegar isso aqui. X-Tech. MR na runa, porque é Maokai. Fazer a última partida do dia com chave de ouro. Depois dessa aqui é CBLOL, hein? E, galera, tem um Aegis jogando de Lúcia, treinando pro Super CBLOL daqui a pouco, mano. E, mano, o cara vai ter que jogar ADC, velho. É, galera. Marquinhos botando o Aegis no devido lugar. Vamos nessa. Vambora. Jimmy, quer ir na lane lá, aquele esquema? Dá pra ir? Vambora, vem cá. Cara, eu amo Yuri-chan, o Marquinhos não tem como. Salve, hein, Nerve. Parecemos o quê? O Eu Imuri-chan? amo, é a Yuri-chan. Por Eu amo quê? ela, pô. Ah, é uma Já mina? viu esse. Já Ela, viu o sua clipe do. namorada? Né, não, tá maluco? Que Yuri-chan. Ó o Aegis treinando pro CBLOL aí de Lúcia, Jimmy. Vou fazer path pra ele, mano, então. Mano, olha o que o Marinho falou. Nenhum vídeo da internet supera o senhorzinho bebendo no bar gritando miau para um copo. Talvez o vídeo da Miori-chan, mano. Mano, o vídeo da Miori-chan supera, véi. Pior que eu matei ela nível 1, mano. Tadinha, véi. Ah, mano, você é um monstro, Jimmy. Na moral, Eu velho, e aí? sou paia, véi. Pior que eu sou paia, Ah, véi. mano, o Jimmy é um monstro, mano. Matou Miori-chan nível Eu vou 1. ter que mandar desculpa pra ela, véi. É você, Ó, o cara velho. vem aqui, Marquinhos, você ajuda nós? Ajudo, mas. Será que ele vai cortar retão, mano? É porque a gente tá sem spell, né? É Dá pra gente verdade. resetar só, qualquer coisa. Dá mesmo, que a Wii fica muito Dá, dá boa pra aí, fazer. né? Nossa! Matei ele, matei ele. Ah, ele é aquela Um pop de pouco, ontem, Lu. véi. É ele mesmo, eu tô tentando chegar aí, velho. Ah, esse boneco é muito forte, mano. Pô, viado, não deu Será que eu tempo, devia velho. ter. Você precisa vir reto, né? Se você falasse, eu ia, velho. Na hora que vocês falaram que tava dando B, eu só voltei. Sabia do gank que tomou? Mano, é ruim tomar gank assim, velho. Eu pelo menos fico meio paia. Mano, tá bem guardado, pô, pra vocês não tomarem gank do Maokai, velho. Tá show de Não, bola. não, ele tá top agora, 100%. Ele deve ter dado B, tá farmando em Não, não, tá aqui cima. não, tá lá, ó. Olha lá, agora ele desceu, olha lá. Tá Desceu dando agora, B, hein? tá de botinha. O meu B eu vou castar agora, viu, velho? Ou, na real. Dá W nele pra dar slow. Ai, merda, perdi tempo. Bom, a prioridade do Maokai é primeiro do que a minha, hein, mano. Pelo menos tem um espantalho Não, legal daiva a ali. gente não daiva não. Tá. Só se a casa tomar muito dano. Eu acabei dando over aqui no top. Mano, tá com cheirinho de dive em vocês, hein, Não, velho. não, ele não mata a gente não, se ele vier. Eu vou colar aí só pelo, tá ligado? Posso flashar na cabeça dele? Pode, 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 pode. Beleza, beleza. Esse dragão, hein? Acabou de Ah. fazer. Oh! Oh! Ele tem bot, eu não pego, ele tem bot, eu não Só pego. sem. Tá, tava indo já, retão. Vou tentar trazer eles Merda, dei um furo errado ali. pra você. Ele morre? O Ryze O Ryze tá completa, vindo, tá o Ryze tá ligado? Eu vindo. dei só mais um dano pra dar um caldo. Eu morro aqui, velho, que coisa se precisar. Nossa! Clean end, misórias! Nossa Voltou na. Ela chegou senhora! na hora, não foi? Ela chegou na hora, ela Eu tinha chegou na hora. certeza, eu tinha certeza que ela Ela chegou chegou na na hora. hora. Você não vai fazer Nossa, e nada essa aí aqui, agora? Akari. Você não vai fazer nada aqui, Akari. Nada, nada, você não vai fazer nada. Aí, só vai embora, só. Vai lá. Vai embora lá, cara. Ah, cara, você não vai morrer de Kai'Sa Bob, tem que não, né? ser, velho. Pô. Por favor, né, mano? Pelo amor de Deus. Bom, o Maoka deve estar alto. Não vou pedir pro Jimmy lá, não. Só se ele quiser. Mas olha aqui já, ó. Olha o martelinho na mão aqui, mano. Ah, na Olha a mão, ué. boia, olha a boia no cabelo. A boia no cabelo. Caralho, você fica Como é que era? flutuando a boia. Um megafone na mão. Olha lá. Tá, vou ter que ir bot, vou ter que ir bot. Beleza, beleza. Olha lá, fez. Pisei nas batatinhas dele. Eu só não continuei porque o bot tava ruim e eu telei top. E a Fiora tá tomando uma surra. Nossa, mano, agora que eu fui ver a sua que ele tá tomando, mano. Eu não tinha visto, velho. Caralho, hashtag preocupei, hein, mano. Hashtag preocupei. Gostei dessa. Esse folgado aí. Tá morto.
Nossa, ele desviou de tudo. Ah, ele tem Phase Rush, velho. Acho que ele não tá morto, não. Opa! O cara que é Brooklyn, velho. Beleza, mano. Que bom que vocês ganharam aí também. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá! Eu tô lembrando do vídeo da Miuri-chan, velho. Vou passar mal, mano. Nossa, Akali-chan, mano. Akali-chan, mano. O Ryze joga muito, velho. Ele mandou ainda, valeu, bugino. Ele escutou meu ping. Ainda bem que ele escutou o ping pra onde que ele tinha que ir. Vamos nessa, galera. Aham. Ó o mid lá, não, como é que tá. Miuri-chan? Que isso? Nossa, o Ryze, mas má vontade ele esse R, velho. Ele não tá no mesmo lugar? Eu tô meio Miuri-chan ali, mano. Flashou? Ah, ela deu ele. NT, pô. Mata esse Bob. Flashou. Cara, esse boneco desse cara é muito... O boneco do Maokai é um boneco muito, mano... É estranho, né? Puro, velho. Sei lá, ele dá... Aqui esse Q dele, mano, ele empurra, dá slow, tem hitbox gigantesca, velho. É estranho mesmo. Mano, que vontade de eu estar no escuro aqui, Jimmy. Não sei porquê, meu cérebro tá falando pra ultar, velho. Será que era pra eu ter ultado, velho? Aí, dá pra você dar Ivar bot agora. Vamos dar Ivar bot, então. Vou dar Ivar bot. Tem um at aqui, ó. Bot tá mais fácil. Miuri-chan, Akari-chan! Nunca que você... Akali-chan! Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Jogou batata aí, provavelmente. Oh, aí nós. Olha o Yuma! Jimmy-chan! Nossa, a gente tá botando bem nas costas. Nossa, sério que isso vai dar ruim, véi? Mano, como que você deu ruim, véi? A Kai'Sa chega e cobra geral, pô. Isso vai dar bom ainda. Deu shield. Não, eu me recuso a aceitar que isso aqui deu ruim, véi. Eu me recuso, véi. Mata. Não, eu me recuso. Ela vai matar todo mundo, pô. Não tem como. Nossa, ele deu predict. Acho que foi sem querer. Não, cara. Não, deu predict. Olha esse boneco, olha esse boneco. Maokai-chan! Ele vai matar... Você sabe que ele vai matar o Ryze, você sabe. Beleza. NT. Bom, eu tava em paz ali. Pra mim não era viável aquilo ter dado ruim. Porra. Não, não é possível, velho. Bom, nós temos o Ryze Chan, galera, que tá de bastão Chan. Já falta só com 5 stack. Contaminado. Aqui, acabou. Completamente contaminado pela Miuri-chan, mano. Kenzie-chan, mano. Tá rolando essa aí. Mano, tô até brisando aqui, velho. Dá uma moral Chan aqui. Chegar no Kenzie-chan. Vamos, brota. Nossa, durei muito nesse bagulho aí. Apertei um R-chan aqui, velho. Nossa, eu caí de boca na bolha, velho. Ah, velho, sério que esse cara jogou bem? Eu revelo ele. O pessoal Chan, aí. Bom, a nossa Kai'Sa morreu, hein, fi. Drag Arauto? Tá mutado. Drag. Olha o folgado aqui, folgado. Quer ir nele? Nós dois, Chan? Sim, sim. Olha o Lucian Chan aqui. Vou no Lucian, então. Pega. Ah. Só sai. Então pega o Drake. Bora. Ah, olha o Maokai tomando batata-chan, mano. Que é isso? Tá sem tá prince, então eu flashei na cara dele mesmo. Olha o cara roubando aqui, ó, aí, folgada. Será que ele me matava? Acho que matava. Mano, se ele veio daquele jeito ali... Ele tava com o bagulho da Nami, se ele tava, matava. Tava não. Então não matava a Chan, não, mano. Mano, é que ele veio tão com a confiante que eu assustei, ele foi confiante. Ele esse deu é Chan usando o item. E lembrando que é o Aegis Chan aí, galera, treinando pro Super CBLOL daqui a pouquinho, mano. Ah, e coitado, ele caiu a The Carry, mano. Ele deve gostar de jogar mesmo autofill aí, só pra aquecer o dedo, se pá, né, mano? Pra não ficar tão duro, congelado. Eu iria ser esses caras que jogavam a solo kill antes do CBLOL 100%, velho. Já lancei um carecão. Vai lançar a máquina, um carecão que é de qualquer dia, eu nada a ver. Mano, rola... Tipo, carecão não, dar, mas tá o militar. O militar, dá pra dar. Bobear um careca também. Careca nem eu lancei, na real. Careca não. Militarzinho é aulas também, viu, mano? Bem curtinho. É, militarzinho já lancei. O cara mandou um aguenta aí, a gente tá dando invade. Ó, batata ali.
Ai, meu Deus, e o cara, ele relogou, mano, ele tá relogando, mete o pé, velho. Ele falou que ia relogar. Ah, ele falou, né? Falou, que ia relogar, falou. Ah, tá. Tá, se nem melhorar reconectado. Careca. Pô, viado, você feio careca, viu, velho? Já, já deu spoiler. Deve ser uma tela, deve ser uma das uma mano, telinha, mano. O bagulho vai ficar paia. Ó, esse mid aqui, a gente dá um R-chan aqui, hein, mano. Tem a Kai'Sa mesmo, no Nelson? Aham, aham, pra limpar e defender, vai. Ela viu, será? Te viu, será? Não. Tá bom, só pra limpar. Talvez eu morra, bom, R de... Vou bater no olho ali antes de morrer. Nice, tenho não. Nossa, te curei muito. Caralho, Rise Chan mata? Você vê, isso aqui é de Nelson, cola aqui comigo. Cara, não deixa o cara jogar, véi. É muito free, é muito silence. É muito bom contra a Kali, véi. Mano, cadê a Kai'Sa online, mano, pra esse battle? Cadê a Fiorinha Tepano? Não tem? Tô bem, tô vivo ainda. Vou jogar um stun nele aí. Vamos ganhar essa Kai'Sa, isso mesmo? Eu matei o cara no auto-ataque, parece que vamos. Ai, quase que eu dei slow pro cara pegar. A Kai'Sa voltar, o jogo vai estar ganho? Aparentemente. Tu é ele. Ah, mano, era só ir Baron, galera. Oh, era só voltou, oh, voltou, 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 voltou. Será que a gente vai anyway? É porque, tipo, você vai estar sem R, mas eu vou ter. Então vamos. Caralho, imagina com a Kai'Sa online, hein, galera. Os caras iam puxar FF 100%, mano. E nós ia ver o CBLOL mais cedo. Bora. Nossa, pior que tem que ganhar rápido, né? Muita cabeça. O Tococo desse folgar, então. Nem precisa. Não sei se ele rouba. Nossa, esse pai é. Jack Chan. Vale o Tijuão. Ganhou o jogo. Olha o level do Ryze. Olha o level do Ryze. Caralho, Ryze. Galera, olha que bizarro. O Ryze tá 16 porque ele stacou o item. A Akali tá 12. Item nojento. Vou só mandar um item nojento. Mano, pra ele aqui. 22 minutos de jogo. 22 minutos de jogo. O cara tá level 16. Eu tô 10. Ai, ai, ai. O que, que a Riot Chan tá fazendo, mano? Tirar o level up, eu também acho, pô, mano, esse item ele é muito broken. O level up não faz o menor sentido, velho. Tipo, farão tanto esse item, mas tanto. Você ajuda nós aqui? A gente tá. Nossa, eu tava no alt-tab. Tamo relaxado aqui, tamo relaxado. Olha o meu R então, eu só não consegui mamar, mano, por causa da carne. Do Maokai. Acabou o jogo. Olha lá, só ir reto mid em segredo não. Fachei! Ah! Merda, a batata não vai deixar dar chase. Diti! Vou te mandar o vídeo pra ele rápido, antes do CBLOL começar. Manda. Aí, galera, acabamos 13 horas em ponto, mano. Na hora, hein?